Fala, meus queridos, bom dia, boa tarde, boa noite. A esquerda está desesperada com a grande vitória do Bolsonaro. A realidade é que Bolsonaro está bombando e eles não sabem mais o que fazer. Então, você tem a própria esquerda agora mostrando até em gráfico como que o Bolsonaro destruiu a esquerda esse ano. E o que vai acontecer em 2024? Porque o desespero deles não é agora. O desespero dele é que 2024 isso vai ser ainda pior para a esquerda brasileira. Então a gente tem que olhar isso aqui e entender mais uma vez. Vamos ficar focado na nossa missão, ficar focado na vitória e esquecer essas cortinas de fumaça que tem sido colocada para a gente. Olha só o que ele está vendo aqui. Olha, repara esse gráfico, a gente faz uma análise aqui, junto com outros vídeos da extrema esquerda, falando aí do que aconteceu nas eleições de 2024. Galera, eu sou o Fábio. Se você não deu o seu joinha, dê o seu joinha, compartilhe com seus amigos. Vamos alcançar aí aquela pessoa que está meio triste. As pessoas estão sendo bombardeadas com tanta mentira, com tanta negatividade, pessimismo, e essas pessoas estão assim tristes, cara. Então mostra lá para ela que a direita cresce, cresce muito. A direita cresceu muito essa eleição. Então vamos entender aqui, tá bom? Compartilha com seus amigos, vá no comentário ali e diz para mim o que que você acha desse esquerdista aí, né? Porque, Fábio, mas esse esquerdista, cara, a gente tem que usar o esquerdista para falar da esquerda de vez em quando, né? Vamos lá, olha só isso aqui. Esse gráfico aqui mostra a quantidade de população que vai ser governada pelos três setores políticos, né? E a comparação com a eleição de 2020. Então, a esquerda, considerada aí só a esquerda mesmo, não considerar PSB, essas coisas, vai governar 7 milhões de habitantes. O centro, que é uma direita, né? Que tem todos esses partidos híbridos e tal. Vai governar 79 milhões de habitantes. Caiu de 122 para 30, para 79. E a extrema-direita, bolsonarista e outros, vai governar 73 milhões de habitantes. Segundo turno, vai piorar a situação para a esquerda e vai. Agora vamos parar aqui um pouquinho. Vamos lá. Então, claro que quando ele fala extrema direita, ele está falando nós bolsonaristas, nós conservadores, né? Quando ele fala esquerda, ele mim extrema esquerda. E ele fala o centrão. Então, a realidade, muitas pessoas dizem que o centrão venceu, o centrão venceu, o centrão venceu. Na realidade, o centrão diminuiu do que ele era. Você pode ver no gráfico aqui, diminuiu bastante. E você vê a direita aumentando. É que eu venho falando para você. O Brasil, um país totalmente de esquerda, para ele se tornar um país de direita, tem que acontecer isso. A esquerda vai diminuindo, o centrão vai aumentando e a direita vai aumentando muito mais. Então, conforme o centrão vai aumentando, aí a direita começa a pegar pessoas do centrão para a direita começa a aumentar, crescer cada vez mais, aí o centrão começa a diminuir, entendeu? O progresso é exatamente esse. A esquerda diminui, o centrão primeiramente aumenta, aí a direita vai aumentando, aí o centrão começa a diminuir e a direita aumentar cada vez mais. Então você vê que foi uma vitória esmagadora. E vamos botar aqui para continuar, né? Eu estou só botando aqui esses pontos aqui para a gente ouvir. Vamos lá. Segundo turno vai piorar a situação para a esquerda e vai melhorar a situação ainda mais para a extrema-direita. Então, por exemplo, vem aí a tese que foi adiantada por alguns setores aí, como por exemplo João Campos de Pernambuco, que foi a polarização acabou. A polarização não acabou, porque para a polarização acabar, o gráfico do meio precisaria ser muito maior do que os gráficos dos outros dois. O que está acontecendo aqui é o que está acontecendo na Europa. A polarização é canalizada pela extrema-direita. Enquanto que a esquerda não vai para lugar nenhum, porque fica a reboque, né, dos partidos pseudo-democráticos, neoliberais do imperialismo. Esse bloco do centro aí é o bloco do pessoal mais ligado ao imperialismo também, no Brasil. Quer dizer, quando eles falam que o centro ganhou, é uma manipulação dos índices. Na verdade, o centro retrocedeu brutalmente. Basta você colocar, né, as coisas corretas. É voto de prefeitos. Aí já praticamente dá um empate técnico, vamos dizer assim.
entre o que seria o centro e a extrema-direita. A esquerda não consegue progredir, primeiro, por causa da frente ampla. Né? Aqui, esse é o ponto que nós temos que analisar com bastante cuidado. Primeiro tem a frente ampla. O PT abriu mão de lançar candidatos na maioria dos capitais. Aqui, pessoal, como você vê, ele mudou de gráfico. E esse gráfico aqui que mostra a questão das prefeituras. Aí você vê, olha só a direita e o centrão quando se fala de prefeituras, né? Então, a esquerda parece com uma votação bem pequena. Segundo, a política da esquerda é uma política ruim. Mas se tem uma coisa que ficou nítido, que a população rejeita essa política identitária. O governo Lula está cheio desse pessoal aí. A política pró-imperialista está pesando muito no governo do PT. E o resultado é o que nós estamos vendo aí. Aí o Lula veio a público e falou assim, precisa ver por que eu tenho muito voto e o PT não tem voto. Primeiro ele precisaria deixar que o PT lançasse candidato, né? Por exemplo, no Rio de Janeiro, por que o PT não lançou candidato? Por que apoiar o PAS? O PAS é parte da máfia do Rio de Janeiro. Depois o pessoal vai sair por aí falando que o povo só vota em corrupto e tal. Mas o PT chamou a votar numa quantidade de gente aí que a classificação mais bondosa seria de bandidos. A classificação mais bondosa ao petista seria bandidos. A mais bondosa, hein, pessoal? Quer dizer, o melhor dos petistas é um bandido. E essa política vai se aprofundar agora no segundo turno. Né? Estão chamando a votar em tudo quanto é criminoso político que tem aí em nome do voto útil. Para não deixar o bolsonarismo ganhar as eleições. Mas o bolsonarismo já faturou a eleição. A única coisa que o voto útil vai fazer é fortalecer uma ala direita que amanhã vai estar do lado do bolsonarismo e ajudar a liquidar ainda mais a esquerda, do ponto de vista eleitoral. Ah, mas o Bolsonaro já ganhou essas eleições. Então a única coisa que o PT tem agora é voltar para tudo quanto é tipo de bandido para tentar parar o Bolsonaro, mas o Bolsonaro já venceu essas eleições. Cara, eu venho falando para vocês há algum tempo, o Bolsonaro venceu essas eleições, as pessoas precisam começar a olhar para a política, esquecer aí as cortinas de fumaça, esquecer as loucuras que eles estão falando. E todas as pesquisas mostram que Bolsonaro, em 2026, ele rebenta com qualquer candidato. Lula, Tarcísio, Marçal, quem quer que seja, perde para o Bolsonaro. Então a gente precisa focar, precisamos acreditar. E mais do que isso, a direita cresce. A direita cresce, o Brasil está endireitando, não adianta eles querem voltar para esse bando de bandido, trazer esse bando de bandido para o governo, não adianta, é questão de tempo. Ele continua aqui, olha só. Indo de vento em popa. Peraí, voltar aqui. O PT, ele está vivendo uma fantasia, uma parte do PT está vivendo uma fantasia, porque o que eles falam é assim, estamos indo de vento em popa. Não dá para perceber, não dá para a gente chegar a essa conclusão vendo o que está acontecendo no país. Só que aí a fantasia ela vem para o terreno eleitoral e o que, que acontece? Uma catástrofe eleitoral gigantesca do PT e da esquerda brasileira. Uma catástrofe eleitoral do PT e da esquerda brasileira. Uma catástrofe. Ai, meu Deus do céu. E tem gente ainda preocupada. Pessoal, vamos acreditar, pessoal. Vai lá, esquerdinha, fala aí, porque o pessoal não acredita quando eu falo. Então você fala para eles, fala aí. Vocês devem ter visto aí o esforço, né, do pessoal para mostrar que não foi nada disso. Foi uma grande vitória. Nós temos que dizer muito claramente que foi um desastre. Eu vi a Gleisi Hoffmann falar de público o seguinte, que o PT está se reconstruindo. Bom, se está se reconstruindo, é uma forma de reconstrução muito curiosa, porque não dá a impressão de que nós estamos com reconstrução. O dado mais importante da eleição é aquele que todo mundo quer evitar de falar, que é o seguinte. O partido que teve mais votos na eleição, 15 milhões e 700 mil votos,
que cresceu 11 milhões de votos em relação à eleição anterior, foi o partido do Bolsonaro. E é importante dizer o seguinte: o número absoluto de votos não é tão importante, porque o voto, ele precisa ser visto de um ponto de vista qualitativo. O voto dos grandes centros urbanos é um voto muito mais importante do que o voto das pequenas cidades. Esse problema dos grandes centros é importante, porque a vida política do Brasil, ela gira em torno dos grandes centros. Se a gente expurgar, não tivermos tempo de fazer isso, o voto nas grandes cidades, o resultado bolsonarista vai ser maior ainda. Isso é bom demais. Rapaz, bolsonarismo nunca teve tão forte. Pessoal, não esqueça de dar o seu joinha, compartilhe com seus amigos. Vamos alcançar o maior número de pessoas possível, porque a direita tá bombando, o Brasil tá endireitando. Eu falo para vocês, vamos continuar nessa luta. Você tá fazendo um bom trabalho, você faz parte dessa vitória. Você que tá inscrito no canal, você que tá compartilhando. E quero agradecer também as mais de 2.000 pessoas novas inscritas no canal. O canal tem bombado. Logo, logo chegaremos a 500.000 de inscritos, cara. Vocês são fera. Deus abençoe todos vocês. Te vejo no próximo vídeo. Um abraço. Tchau, tchau.